Olá, amigos, tudo bem? Vejam que lindo entardecer. Vejam o vídeo bem curtinho do entardecer e logo em seguida já é noite. Olhem só, gente. 5 horas da tarde. Falta 5 para as 5 da tarde. Noite. Totalmente noite. Olha só. E a gente só vê prédio, arranha-céus. Só um arranha-céu e mais arranha-céu. Cansa. Um vento gelado. Que gelado. Mas é isso aí, essa é a cidade. 5 da tarde é noite.